basta de clamares inocência. Eu sei todo o mal que a mim você fez. Você desconhece consciência. Só deseja o mal a quem o bem te fez. Basta, não ajoelhes, vá embora. Se estás arrependida, vê se chora. Basta de clamares inocência. Eu sei todo o mal que a mim você fez. Você desconhece consciência. Só deseja o mal a quem o bem te fez. Basta, não ajoelhes, vai embora. Estás arrependida, vê se chora. Quando você partiu, me disse chora. Não chorei, caprichosamente fui esquecendo que te amei. Hoje me encontras tão alegre e diferente. Não castiga o filho que está inocente. Basta, não ajoelhes, vá embora. Se estás arrependida, vê se chora. Basta, não ajoelhes, vá embora. Se estás arrependida, Luiz Valério e Alexandre Rodrigues integram o grupo Mulata Blazer, que hoje faz uma homenagem a Cartola e Noel Rosa no Espaço Cultural Meme Santo de Casa. Sejam bem-vindos. Conosco está também Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura 107,7. Valério, que honra, né? Tocar com o Alexandre Rodrigues, esse cara que tem uma história, né? Eu curto muito o som dele também, admiro um monte. E tremo na base sempre quando a gente vai fazer alguma coisa, porque eu sei a responsa que é. A gente começa rasgando cedo aqui com o Alexandre, é um cara da história da música popular brasileira, autor de sucessos como Ângela, como, por exemplo, Kid Brilhantina, Grama Verde. Alexandre, muito prazer te receber aqui de novo. Prazer é meu. Quase moro na casa, né? Porque semana passada, uns dias, 10 dias atrás, estive aqui com o Pau Brasil, que é uma banda que eu pertenci. Sim. E a gente veio aqui fazer a divulgação no radar do show que fizemos no Preto Zé. E agora estamos aqui com o Luiz Valério, que canta muito. A honra não é dele, é minha. Porque o cara canta. Alexandre, tu tens esse trabalho todo de composição, tu pertenceste ao grupo Pau Brasil, Nega Ângela, Kid Brilhantina, esse sucesso todo, Grama Verde. E como é que é deixar o compositor guardadinho um pouquinho e partir para interpretar, claro, né, canções maravilhosas de Cartola e de Noel Rosa. Mas como é que é isso? Guardar um pouquinho, deixar um pouquinho esse lado de compositor e partir para o lado do intérprete? Não é nem deixar de lado, é fazer paralelamente as coisas. Eu ainda continuo compondo, fazendo coisas
para mim, para alguns amigos que gravam com uma grande intérprete, Maria Helena Andrade, que eu tive o prazer de produzir e fazer os arranjos do disco, e ela gravou umas 5 músicas minhas. Então, eu continuo fazendo. Só que, paralelamente, eu continuo também sendo músico. E admiro muito Cartola e Noel, pelo amor. Pois é, Valério, nesse repertório, né, Cartola e Noel, olha, pensar essas canções e compor ali um roteiro de músicas, eu acho que foi um desafio mesmo. E, né? Na verdade, assim, eu comecei a cantar profissionalmente em 2005. E a partir daí eu comecei a me apropriar de muita coisa que eu não pude ter acesso na minha infância. Cartola e Noel foi uma dessas coisas. Então eu já mergulhei e me apaixonei desde bem cedo, já no princípio. Então eu já venho maturando esse repertório faz um tempo. E na verdade esse show de hoje é quase uma despedida dolorida, porque a gente está começando dois projetos novos, que é de Tom Zé e de Dorival Caymmi. Então já estou mergulhado nesse repertório. Então eu tinha que fazer uma homenagem para eles, me despedindo. Eu já tenho um Mulato desde 2010, a gente criou esse grupo. Então o Cartola e Noel é a base do repertório sempre. Bom, então antes da despedida, vamos continuar então com mais uma canção agora. Sim, a gente vai cantar Tipo Zero, do Noel Rosa. Vamos lá. Você é um tipo que não tem tipo. Com todo tipo você se parece. E sendo um tipo que assimila tanto tipo, passou a ser um tipo que ninguém esquece. Um tipo zero, não tem tipo. Você é um tipo que não tem tipo. Com todo tipo você se parece. E sendo um tipo que assimila tanto tipo, passou a ser um tipo que ninguém esquece. Quando você penetra no salão e se mistura com a multidão, esse seu tipo é logo admirado, e admirado todo mundo fica. Mas o seu tipo não se classifica, e você passa a ser um tipo desclassificado. Você é um tipo que não tem tipo, com todo tipo você se parece. E sendo um tipo que assimila tanto tipo, passou a ser um tipo que ninguém esquece. Um tipo zero, não tem tipo. Você é um tipo que não tem tipo, com todo tipo você se parece. E sendo um tipo que assimila tanto tipo, passou a ser um tipo que ninguém esquece. Quando você penetra no salão e se mistura com a multidão, esse seu tipo é logo admirado, e admirado todo mundo fica. Mas o seu tipo não se classifica, e você passa a ser um tipo desclassificado. Mas o seu tipo não se classifica, e você passa a ser um tipo desclassificado. Mas o seu tipo não se classifica, e você passa a ser um tipo desclassificado. Alexandre, depois desse projeto que o Valério diz que é uma despedida, o que vem pela frente? É, eu tô da minha parte, eu tô devo estar inserido nos projetos que ele vai fazer, e também estou levando adiante a coisa com o Pau Brasil, né? Continuo trabalhando na noite e estou terminando um trabalho meu, um segundo trabalho solo meu, com músicas com inéditas. Então, eu já tinha feito um, onde eu fiz uma coletânea de coisas minhas que foram gravadas por outros artistas, como o Kid, como o Grama, como a própria Ângela, Minha Preta, Nego Olívia, essas coisas foram gravadas por Bebeto, por Fernando Abreu. Então, e agora não, agora é com. Eu vou fazer, terminando já. Estou fazendo caseiramente. Estou fazendo na minha casa, sozinho. Na manhã. Então, esses são alguns dos projetos que eu tenho assim, logo ali à frente, né? Mais adiante a gente não sabe, de repente aparece alguma coisa e a gente vai atrás. Luiz Valério, o Mulata Blasé, como é que vai estar então em 2014? 2014, o Mulata Blasé continua, a gente toca num bar, no Matita Perê, toda terça-feira, é nossa terça sempre, quem quiser curtir samba é lá. E a gente tem o projeto de Dorival Caymmi, o centenário dele, que vai ser comemorado ano que vem. E também o Tom Zé, que é um cara que eu curto muito, faz muito tempo que eu tenho um repertório pronto, já é difícil de juntar, de fazer, de passar adiante, né?
Então agora a gente teve uma brecha, parece que tem alguém interessado, a gente vai fazer um show de Tom Zé, então, que vou realizar um sonho. Legal, Alexandre, Valério, obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. Lembrando, então, que Cartola e Noel, a poesia do Samba Show acontece hoje, 9 horas da noite, no Meme Santo de Casa, na rua Lopo Gonçalves, 176, brigadão, Paulo Moreira. Obrigado. Eu só queria lembrar que hoje de noite quem vai estar com a gente lá no Meme é o Maicon Paquetá, na percussão. Eu na voz, o Alexandre no violão. Essa vai ser a formação do Mulata hoje. Que bacana. Tá bom? Obrigado, viu? Aí, agradecer também o som do Carlos Aires, aqui da Estação Cultura, sempre essa honra. Contar com ele no nosso programa. A gente fica por aqui e nos vemos na próxima edição. Tchau! O mundo me condena e ninguém tem pena, falando sempre mal do meu nome, deixando de saber se eu vou morrer de sede ou se eu vou morrer de fome. Mas a filosofia hoje me auxilia a viver indiferente assim, nesta prontidão sem fim, fingindo que sou rico pra ninguém zombar de mim. Não me incomodo que você me diga que a sociedade é minha inimiga, pois cantando nesse mundo vivo escravo do meu samba. Muito embora, vagabundo, quanto a você, da aristocracia que tem dinheiro, mas não compra alegria. Há de viver eternamente sendo escrava dessa gente que cultiva hipocrisia. De viver eternamente sendo escrava dessa gente que cultiva e